Olá, amigos do canal PL. Vocês acabaram de ver aí a abertura do programa Carlos Imperial. Essa abertura tiveram outras, né? Ela ficou no ar de 1978 até 1979, né? Ela foi ao ar em 1978, o ano de lançamento do Corcel. E o Carlos Imperial, que era um cara ali da mídia, né? Ele já tinha um Corcel conversível, como vocês puderam ver. Nessa época, o programa dele ia ao ar pela TV Tupi, depois passou pra TVS também. Lá no Rio de Janeiro, enfim, né? A história da televisão eu também gosto bastante. A TV Tupi, o Carlos Imperial, foi um cara que deu aí o primeiro pontapé inicial para figuras da música, figuras importantes como Roberto Carlos, Tim Maia. Quem viu o vídeo do o filme do Tim Maia? O filme do Tim Maia mostra a figura do Carlos Imperial. E também tem o filme do próprio Carlos Imperial, um documentário sobre a vida dele. E ele é citado em vários momentos, né? Ele morreu nos anos 90, se não me engano. E a TV Tupi, em 1979, que é o ano que estamos fazendo a retrospectiva, já estava mal das pernas, né? Muitas crises, greves, falta de pagamento de salário e tudo mais. TV Tupi que perdurou até 1980, primeira emissora de televisão da América Latina, e nessa época de 79 realmente já estava em crise, profunda crise, uma pena realmente. E daí, quando a TV Tupi faliu, as concessões dela foram distribuídas a outras empresas, né? E aí deu origem ao SBT e à Rede Manchete de televisão. Olha, em março de 1979 tomava posse aqui no Brasil como presidente o general João Batista de Figueiredo. Ele sucedeu o general Ernesto Geisel. Inclusive, a lei da anistia foi assinada por ele em agosto desse ano. Presidente eleito João Batista de Figueiredo e o vice Aureliano Chaves, escoltados pelo 1º Regimento de Cavalaria, são saudados por populares e jovens estudantes de todos os recantos do Brasil na manhã de 15 de março de 1979, dia de sua posse em Brasília. É no Palácio do Congresso que ambos vão prestar o compromisso constitucional em sessão solene, na presença de representantes de quase uma centena de nações amigas. Pessoal, em 1979, o salário mínimo do brasileiro era de 2.932 cruzeiros e 80 centavos. O que dava para comprar com esse dinheiro? Se nós observarmos esse anúncio de jornal do fim do ano, você precisaria de uns 7 salários mínimos para comprar esse 3 em 1 aí da CCE, ou de pelo menos um salário para levar para casa essa bicicleta Monarch infantil. Esse ano também foi o último ano de produção do Ford Maverick no Brasil. Com as crises do petróleo e o racionamento de combustível, veículos menores e mais econômicos eram cada vez mais procurados. A Chrysler do Brasil fez sua última grande renovação da linha. Essa linha aí ficou conhecida como Dodges, os bicudos, e também teve lançamentos de novos modelos como o Magnum e o LeBaron. Mas infelizmente, a segunda onda da crise petrolífera, que estouraria em 80, se tornaria um golpe de misericórdia realmente para esses veículos. Baseando-se na frente do Audi 80 de 1976, a Volkswagen lançava por aqui a linha 79 do Passat, que na verdade lança no final do ano anterior, né? Em 78 eles já lançaram a linha 79 do Passat, que ficava mais moderna perante os concorrentes, né? Todos os carros aí, a maioria, não todos não, mas a maioria, ganharam faróis retangulares. Acho que três. Dodge 1800, o Polara, ganhou, deixou de usar faróis redondos, passou para retangular. O Ford Corcel e também o Passat aí demorou um ano, mas também ganhou faróis retangulares. O único realmente que continuou com um farol redondo foi o Chevette. Dos compactos aí, né? Sem contar a Brasília e Fusca Variante 2. E com essa nova linha, né? Todos os modelos do Passat passaram a ter basicamente a mesma frente. Até a versão Surf, que havia sido lançada um ano antes, a despojada versão de entrada visando o público jovem. A Brasília ganhava a versão LS de maior luxo, trazendo rodas grafite, bancos com encosto de cabeça integrado, faróis com máscara negra, e também teve o lançamento da despojada versão de quatro portas, que era fabricada aqui desde 1976 para exportação, passava então a partir desse momento a ser vendida no mercado interno. O Fusca no meio do ano também ganhava novas lanternas traseiras, que devido ao seu formato e tamanho ganhou o apelido de Fafá de Belém, né, por motivos óbvios aí. O Chevrolet
Chevette nesse ano também recebia uma série especial chamada de Chevette Jeans. Não era basicamente uma série especial, não. Era uma versão de entrada, né? Na mesma pegada do Passat Surf. O Ford Corcel também ia entrar nessa onda de modelos despojados visando o público jovem, que seria o Corcel Hobby, né? Mas em 79 ainda não havia. Até o motor 1.6, que se tornou opcional para o Corcel, só em 80, 79 ainda não. Vamos ver então os 15 carros mais vendidos no mercado brasileiro em 1979. Olha aí, em 15º lugar, a Ford F100 com 6.887 unidades. Em 14º, Fiat 147 Picape, tinha sido lançado um ano antes aí. Ela realmente conhecida como saboneteira nos dias de hoje, um modelo muito raro, inclusive, do Fiat 147, ficou em 14º aí nesse ano, com pouco mais de 7 mil carros. Em 13º, Dodge Polara com 10.146. Em 12º, Volkswagen Variant, né, a Variante 2, com 14.615. Em 11º, Chevrolet Caravan vendeu bem mais que a Variant. Olha que pulo, 26.520 caravans vendidas em 79, último ano da carroceria aí antiga, né? Em 10º, agora a Chevrolet C10 vendeu bem mais que a F100, hein? 26.719. Em 9º, Ford Belina, 37.233, que apesar de ser mais cara do que a Variant 2, ainda assim vendia muito mais, né? Em 8º, o Chevrolet Opala, 41.216. Em 7º, Volkswagen Kombi, 44.721. Em 6º, Corcel, 88.759. Agora o nosso top 5 aqui, Chevrolet Chevette, 92.239. 4º, Volkswagen Passat, 103.367. 3º, Fiat 147, 109.407 unidades. Em 2º, Volkswagen Brasília, 152.966. Em 1º, Volkswagen Fusca, 167.075. Fusca e Brasília, realmente, e agora estamos encerrando, né? Os anos 70, Fusca e Brasília foi uma dupla de veículos que deu muito certo, né? A segunda metade dos anos 90, dos anos 70, realmente vendeu muito a Brasília e muito Fusca. Esses dois veículos deram para a Volkswagen a liderança isolada do mercado nesse período, né? Inclusive, em 79, apesar de várias novidades aí no mercado, o Fusca mantinha a liderança isolada. E se formos comparar com os números de 10 anos antes, 1969, 79 vendeu muito mais. Ó, em 1969, o Fusca vendeu 144.260 carros. Já em 1979, 10 anos depois, 167.076. Realmente, números bons, né? Aliás, que carro que ficou em 2º há 10 anos atrás do vídeo que estamos fazendo, em 69? Vamos ver. Olha aí, foi o Ford Corcel, que era uma novidade na época. Pouco mais de 44 mil carros. Então você vê a discrepância, a diferença, né? 44 mil para 144, né? O Fusca vendeu 100 mil carros a mais do que o Corcel em 1969, né? Voltar no tempo, sessão nostalgia na nossa retrospectiva nostálgica. Nós voltamos aí, estamos fazendo, fizemos a década de 60, 70. Vamos entrar a partir da semana que vem na década de 80. Então, é essa retrospectiva que nós levamos ao ar geralmente na quarta-feira. Eu aguardo vocês no próximo vídeo e com a nossa retrospectiva até semana que vem. Um grande abraço e até mais. Tchau.